tem 14 processos, 48.500, 5.76, 2014, 7.6. Resultado da primeira revisão tarifária periódica das tarifas da Cooperativa Regional de Energia e Desenvolvimento Ijuí Limitada, a vigorar a partir de 30 de junho de 2014. Diretor relator, doutor Reis Barros. O contrato de previsão número 036-2010, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de permissão da Série Luz, define a data de 30 de junho de 2014 como a data em que deverá ser processada a primeira revisão tarifária periódica. Desta forma, foi encaminhada à Série Luz o ofício circular número 04-2014, pela SRE, em 12 de fevereiro de 2014, por meio do qual foram solicitadas informações iniciais para subsidiar o cálculo da revisão tarifária. Em 5 de março de 2014, o processo foi distribuído. Na 13ª Reunião Pública Ordinária de 2014, realizada em 23 de abril de 2014, a diretoria da ANEEL decidiu instaurar a audiência pública número 009-2014, com vista a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta referente à primeira revisão tarifária periódica da CELUS. A SRE, por meio da nota técnica 189-2014, de 20 de junho de 2014, analisou as contribuições recebidas na audiência pública e detalhou a proposta de revisão tarifária da Série Luz. É o relatório. A revisão tarifária periódica das permissionárias consiste essencialmente no cálculo do fator X e do reposicionamento tarifário conforme determina o contrato de permissão. Com relação ao fator X, foi considerado o valor de 1,15%, o que equivale à componente P&D, uma vez que a componente T foi considerada 0%. Esse reposicionamento envolve a retenção das tarifas em nível compatível com o equilíbrio econômico-financeiro do contrato de concessão. No reposicionamento tarifário, esse equilíbrio da concessão ocorre pelo ajuste da tarifa homologada no último reajuste tarifário para mais ou menos, considerando a relação entre a receita requerida e a verificada. E nesse caso específico, o valor resultou em 3,46%, onde a componente é 3,88 negativo, mais 3,52 positivo, que dá esse valor de, somando com mais 3,32, corresponde a 3,46%. E a tabela 2 dá uma visão do efeito tarifário médio de 3,46% para os consumidores, onde para a alta tensão corresponde a um valor de 13,3% para os consumidores de alta, e para os consumidores de baixa um valor negativo de menos 6,73%. Sobre a parcela A, na ocasião da revisão tarifária das permissionárias, a metodologia estabelece que deve ser mantido o nível de desconto aplicado sobre a tarifa de energia da supridora para a tarifa do sistema de distribuição. E a metodologia define que o desconto é limitado a 70% e é calibrado com o objetivo da tarifa da permissionária ser de 110% da tarifa da principal supridora. Desta forma, apurou-se que o desconto a ser estabelecido para o primeiro ciclo de revisão tarifária da Série Luz, considerando a tarifa de suprimento da Rio Grande Energia, seria de 82,73% da tarifa de energia nível A3 da RGE, 75,58% da tarifa de energia nível A4 da RGE e 0% na TUSD. A energia requerida é obtida a partir do mercado de venda da permissionária nos 12 meses anteriores, à revisão tarifária adicionada às perdas regulatórias. Cabe à ANEEL definir a cada revisão tarifária um referencial regulatório de perdas que leve em consideração o desempenho da permissionária no segmento de perda que tem a maior gestão. O limite de perda regulatória admissível é um valor fixo definido para todo o ciclo de revisão tarifária, conforme o submódulo 8.1 do PRORET, e no caso para a Série Luz, a SRD calculou as perdas regulatórias em 7,16% sobre a energia injetada, conforme nota técnica 020/2014, emitida em 24 de março de 2014. Como resultado, foi atribuído um valor de R$ 5.450.646,34 para a compra de energia, já contemplando o processo 2014 da EGE. No caso do custo de transporte, a aplicação da metodologia resultou no valor de R$ 5.275.862,24 e para os encargos setoriais somam-se R$ 1.671.768,89. No caso da parcela B, essa compreende os custos relativos à atividade de distribuição de energia elétrica. Trata-se basicamente dos custos operacionais, remuneração e depreciação de investimentos feitos, que foram calculados obedecendo a metodologia do PRORET, conforme a resolução 537 de 2013.
No cálculo realizado pela SRE, a parcela B resultou em R$ 17.298.143,34, onde é apresentado na tabela B, na tabela 3. Na tabela 3, da mesma forma dos anteriores, temos o custo de administração, o custo anual dos ativos, parcela B, e o resultado final dá um valor de R$ 17.298.143,34. E com relação às outras receitas, que são receitas de outras atividades empresariais desenvolvidas pela própria concessão, nós observamos na tabela 4 serviços cobráveis de R$ 7.625,45 e também receita oriunda de convênio de R$ 1.709.008. Isso dá um total de outras receitas de R$ 9.344.530. O valor da tarifa de fornecimento de energia elétrica adota um conceito de custo econômico. Entretanto, foram criados na legislação diversos componentes tarifários financeiros que não fazem parte da base tarifária, ou seja, não integram a tarifa econômica, pois se referem a valores a serem pagos ou recebidos pelos consumidores em cada período de 12 meses subsequente ao reajuste ou revisão tarifária. A tabela 5 apresenta os componentes financeiros que comporão a nova tarifa da série luz. Com relação ao componente financeiro, constituído de totalidade, custo de compensação de IQFIC, TUR de G e manual contabilidade, representa um valor total de R$ 1.237.455,22. E na tabela 6, aí nós temos finalmente o resultado da revisão tarifária decorrente da aplicação das metodologias submetidas ao módulo, que dá um valor total de 0,35% com componente financeiro, a parcela B menos 18%, e a parcela A de 14,36%, impactando no IRT. Observa-se que uma variação de 55,5% na parcela A, o que impactou em 14,33% no IRT, tal aumento se deve especialmente à variação do custo do sistema de distribuição, que subiu 91,89%, e o custo da energia, que subiu 45,13%. Isso representou um impacto de 5,49%. Já na parcela B, o processo de reposicionamento tarifário produziu uma queda de menos 24,50%, cujo impacto da tarifa foi de 18,17%. O resultado, da mesma forma do anterior, nós apresentamos o efeito do processo de revisão tarifária de 2014, quando comparado com 2013, a parcela A, 20,20% em 2013, a parcela B e outras receitas, 7%, em 2014, 22%, e finalmente na revisão tarifária de 2014, corresponde a 12,4% da parcela B e 17,3% da parcela A. A proporção observada entre a parcela A e a parcela B da receita requerida no reajuste tarifário de 2013 na revisão tarifária é apresentada no gráfico a seguir. Participação da parcela A e B no reajuste de 2013 na revisão de 2014. Da parcela A, uma participação de 25,8%. Da parcela B, 74,2%. Quando nós vamos considerar a revisão em 2014, a parcela A corresponde a 41,8% e a parcela B, 58,2%. Quando o gráfico a seguir apresenta a evolução da tarifa residencial da Série Luz comparada com a sua principal supridora, e aí nós fazemos uma... Apesar do gráfico estar muito bonito, mas o outro gráfico comunica um pouco mais do que esse aí, né? Na 48% em 2011, 8,5% em 2012, o reajuste em 2013, menos 1,9%, em 2013, 19,3%, e em 2014, menos 14,1%. Então, se a gente for tentar colocar outro gráfico, é como se tivesse a supridora com a derivada negativa e a suprida com a derivada positiva, e a diferença entre elas dá em torno de quase 14,1%. A SRE, por intermédio da nota técnica 189/2014, analisou as contribuições recebidas na audiência pública. Foram recebidas 11 contribuições da própria Série Luz, das quais duas foram acatadas. Duas foram acatadas parcialmente, inclusive em relação ao erro de insuficiência da receita provocada pela TUS de G de fonte incentivada, e 7 não foram acatadas, pois estavam relacionadas à aplicação da metodologia da revisão tarifária já aprovada no PRORET e aplicada a todas as demais permissionárias. Também não foi acatada a contribuição referente ao índice de perdas técnicas considerado pela SRD, alegando que questões de sazonalidade, a permissionária propôs que a perda histórica fosse calculada a partir da média das perdas de 24 meses de 2011 a 2012, ao invés do valor mínimo obtido nos 12 meses de cada ano.
Segundo a análise da SRD, realizada na Autotec 5.6.2014, em 11 de junho de 2014, de fato, as questões sazonais e diferenças nos calendários de leituras poderiam influenciar as perdas das distribuidoras. Porém, no presente caso, não está caracterizada a distorção alegada pela permissionária. Acrescentou a área que a ANEEL adota um período de apuração das perdas de energia de 12 meses, que já contempla as variações sazonais e dilui, em certa medida, diferenças nos calendários de faturamento entre a suprida e a supridora. Com relação à subvenção da CDE, nos termos do inciso 7º e artigo 13º da lei, conforme dispõe o decreto tal, isso nós já relacionamos nos votos anteriores. Eu passaria de imediato para o parágrafo 30. Conforme a legislação, o recurso deve ser repassado pela Eletrobras, visando custear o referido desconto tarifário retirado da estrutura tarifária, e na tabela 7 nós temos os subsídios a repassar pela Eletrobras. No caso de total mensal de R$ 14.022,88 para subsídio de água e saneamento, no caso subsídio rural R$ 323.837 e dá um total de R$ 372.601,28. Diante do exposto de que consta no processo 48.500.00576/2014, dígito 76, voto pela emissão de resolução homologatória na forma da minuta anexa, no sentido de homologar a revisão tarifária da Cooperativa Regional de Energia e Isolamento do Ijuí, limitada, série Luz, com índice de reposicionamento tarifário de menos 35%, que inclui componente financeiro que corresponde ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores, de 3,46%, sendo 13,30%. Em média para os consumidores conectados em alta tensão e menos 6,73% em média para os consumidores conectados em baixa tensão. Homologar o valor da referida perda regulatória de 7,16% em relação à energia injetada, definir os componentes de PD de 1,15% e 0% para o fator X, fixar as tarifas de energia e as tarifas de uso do sistema de distribuição aplicáveis aos consumidores usuários da série Luz, e homologar o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à permissionária para o custeio de subsídios retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão e em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por homologar a revisão tarifária da Cooperativa Regional de Energia e Desenvolvimento Ijuí Limitada, Seriluz, com um efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 3,46%, sendo 13,30% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de menos 6,73% em média para os conectados em baixa tensão. Homologar o valor de referência das perdas regulatórias em 7,16% em relação à energia injetada. Definir os componentes PD de 1,15 e T de 0 para o fator X, fixar as tarifas de energia e tarifa de uso do sistema de distribuição aplicável a consumidores usuários da cooperativa e homologar o valor mensal a ser repassado pela Eletrobras à permissionária para custeio dos subsídios retirados da estrutura tarifária.